O pau armado de Palm World é o grande game que é uma sensação de milhões neste momento, aqui no YouTube, no Steam e na indústria de games. Vamos ver juntos aí, gente, o trailer desse jogo maravilhoso. Vamos lá! Esse é Palm World, gente. Novo jogo aí que está em Early Access no Steam, para vocês ficarem por dentro de tudo. Jogo que já tem 4 milhões de cópias em apenas 3 dias. É uma mistura de Pokémon e armas, né? No caso é um Fortnite, tem uns elementos aí também de Legend of Zelda Breath of the Wild. Ele pega algumas das melhores práticas do mercado. E a gente está acompanhando aí. Em 3 dias, Palm World vende 4 milhões de cópias. Tá lá no Drops de Jogos. Um jogo tipo Pokémon, só que armado. Pau armado, né, gente? Vamos lá. As piadas estão ótimas. Pokémon com armas, Palm World bateu outro grande montante e mostra que ele está armado. Diz a empresa no X, o antigo Twitter. Palm World vendeu mais de 4 milhões de cópias em apenas 3 dias. O crescimento aumentou muito desde ontem, com as últimas vendas de 86 mil unidades por hora. 86 mil jogos vendidos por hora. Vocês têm ideia do que é isso, gente? É um negócio muito louco aí. Obrigado a todos por jogarem Palm World. Só para vocês poderem acompanhar aí, tá em Early Access. Por favor, deixe um comentário se você está aproveitando o seu tempo com Palm World. Para quem não está acompanhando aí, ele está em Early Access, ou seja, ainda faltam alguns detalhes pro desenvolvimento final. Você pode comprá-lo por R$10 aí mais baratinhos. Ele tá por 80 pila, gente, tá? Com a trilha sonora, tá por 95. Como o jogo tá vendendo muito, então ele tá com esse preço mais camarada. Tá com mais de 34 mil avaliações
na loja do Steam. É um fenômeno. Passou Elden Ring, passou todos os principais jogos, Cyberpunk 2077 também, que agora está sendo muito jogado. E ele ultrapassou aí Baldur's Gate 3, que é o queridinho deste ano. Jogo que rende muita piada também. Palmworld passou um pico de 1.1 milhão de jogadas em seu lançamento em Early Access no Steam. Para quem não sabe, as jogadas são o seguinte, tá, gente? São literalmente players aproveitando o game, aproveitando todos os seus recursos. Então, tá sendo um jogo realmente muito apreciado. O preço dele também extremamente convidativo. É uma coisa muito boa aí para quem quer jogar, para quem quer iniciar. Não tá aí R$350 para vocês acompanharem. Talvez seja uma das coisas que explica. A empresa responsável abordou o assunto no X, o antigo Twitter. Palmworld tem a maior contagem de jogadores simultâneos do que qualquer jogo pago na história do Steam. Não podemos acreditar. Muito obrigado a todos. Nós realmente não podemos agradecer o suficiente. A equipe está trabalhando arduamente para tornar Palmworld ainda melhor neste momento. Pocket Pair, para vocês que estão nos acompanhando. Tem outro trailer bacana aqui que mostra um pouco das gameplays. Vamos ver juntos aqui. De janeiro de 2024, gente. Já começou com tudo esse ano. Ainda vamos falar na nossa série de vídeos. Não esquecendo, gente, se inscreve agora aqui no canal. É muito necessário para a gente erguer a nossa audiência. A gente quer bater 4 mil inscritos. Nós temos um curso de produção de conteúdo por R$5. Se você se tornar membro aqui do nosso canal, temos 2 aulas gravadas. Quero gravar a terceira, mas eu preciso do apoio de vocês para a gente continuar fazendo esse trabalho super relevante. Meus queridos, minhas queridas, muito obrigado pela presença de todos vocês. Estamos gravando esse novo modelo aí de vídeos curtos, aparecendo mais, comentando mais, trazendo também informações básicas sobre a indústria de jogos para quem não conhece absolutamente nada. O Drops de Jogos também é um espaço para vocês entrarem, para vocês se ambientarem e para a gente abordar todos os principais assuntos. Minha rede social é Pedro Sólidos, eu subo todos os vídeos lá para vocês acompanharem e para vocês não perderem absolutamente nada de nenhuma das nossas produções, para a gente ficar por dentro de tudo, tá bom, meus queridos? Muito obrigado pela presença, pelo carinho, por quão contagiante vocês são que me acompanham aqui em todos os vídeos. Meus queridos, minhas queridas, vida longa e próspera, gente. Cuidem-se dos seus. Até mais, gente. Tchau, tchau.